Eu sou a professora Zezé Barino e eu trabalho em concursos públicos há 40 anos com português e redação. Eu gostaria de conversar um pouco com você a respeito do concurso para a Câmara Municipal de Itajubá, Minas Gerais, e também fazer com você algumas questões da banca. Veja só, é, a banca será o Instituto Consulplan. São 12 vagas, níveis médio e superior, a remuneração vai de 2.900 até R$ As inscrições de 5 de fevereiro a 25 de março, as provas de 26 de maio. Veja só o que, que a banca vai pedir para, é, na prova de português. Então, veja que nós temos aqui o programa de nível superior e de nível médio. Você vai observar que não existem diferenças aqui dentro. Na verdade, é a maneira como eles colocam, como eles apresentam o programa do nível superior e do nível médio. Lógico, a diferença vem no nível da prova, vem na, na dificuldade do texto, tá? Mas veja só, vamos olhar o de nível superior e você vai poder comparar aqui com o de nível médio. Compreensão e interpretação de textos. Então, qual é a diferença que existe entre compreensão e interpretação? Se você sabe isso, você entende o enunciado e você saberá se as respostas estarão explícitas ou implícitas, em forma de pressupostos e subentendidos. Nós temos aqui a denotação, que é o sentido real, né, o sentido literal, e a conotação, que é o sentido figurado. Daí temos também o estudo das figuras de linguagem. Você sabe, por exemplo, a diferença de uma comparação para uma metáfora e uma metonímia? Então, é coisa simples, mas que você tem que bater o um olho e identificar, não pode ficar demorando muito, perdendo tempo nesse tipo de questão. Coesão e coerência, sempre muito cobrada em concursos. Então você vai observar, por exemplo, você usou o pronome este, esse ou aquele. Como foi o pronome relativo que você usou e qual conjunção você usou? Você sabe que a pontuação e a correlação verbal também determinam essa questão da coesão e podem definir a coerência ou não de um texto? Tipologia textual. Você sabe, por exemplo, a diferença de um texto argumentativo para dispositivo, você tem que bater o olho e saber, tá? O que, que você tem que procurar ali dentro para saber que tipo de texto que é. Quando falamos em significação das palavras, estamos falando de sentido. Quando falamos em sentido, isso é um estudo de semântica, tá? Então, a semântica, o sentido, é sempre avaliado dentro do contexto, ou seja, da, na situação na qual se insere. As classes de palavras, é o estudo da morfologia. São dez classes de palavras: artigo, substantivo, adjetivo, numeral, pronome, verba, advérbio, preposição, interjeição e conjunção. Só que você não tem que saber, né, simplesmente a que classe pertence aquela palavra, mas você tem que saber empregar então, se você tem o pronome oi e o pronome lhe, quando você usa oi e quando você usa lhe? E você coloca esse pronome antes do verbo, no meio do verbo ou depois do verbo? Quer dizer, próclise, mesóclise e ênclise. Temos também o estudo da sintaxe. Na sintaxe nós estudamos a função sintática. Então aqui é que aparece aquela diferença de objeto indireto para complemento nominal, a de nominal, tá? Período. Então, trabalhamos aqui a questão das orações. Você sabe a diferença de uma oração subordinada adverbial para substantiva e adjetiva? Você fala, eu nunca consegui descobrir isso. Pois é, mas cada oração tem uma marquinha que você vai bater o olho e vai identificar. É assim que se estuda para concurso público, certo? E você sabe que quando você estuda sintaxe, você estuda a pontuação, a concordância, a regência. E daí a crase, tá? É, são estudos sempre presentes aqui, que a banca a Instituto Consulplan cobra bastante. Temos aqui a questão da ortografia, e que não é apenas se uma palavra escreve com S ou Z, mas também a questão dos parônimos e homônimos, ratificar, retificar, tá? As expressões que causam dificuldades, o uso do porquê, o uso da palavra sessão, afim junto, afim separado, a com h, a sem h, e o emprego do hífen no novo acordo ortográfico, assim como a acentuação no novo acordo ortográfico. E veja que aqui a banca também fala em estilística, quer dizer, a questão de estilo utilizada ali da opção feita pelo autor na hora de escrever aquilo. Então você vai ver que apesar de nós termos aqui três linhas e um pedacinho da outra de programa, esse programa é enorme. Vocês então, como eu estudo isso daí? Eu estudo isso aí através de livros, eu pego gramáticas e eu estudo, eu pego uma apostila e estudo. E aí que horas você vai fazer o, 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 a questão da banca? Afinal de contas, fazer a questão da banca é essencial. Bem, você conhece a banca? Veja que eu selecionei aqui duas questões do Instituto Consulplan 2023 para o Ministério Público de Minas Gerais. Então veja que aqui aparece o seguinte: na primeira: o emprego do sinal indicativo de crase. É obrigatório porque nessa frase aqui, o que, que você observa? O que, que é a crase? A crase é a fusão de sons iguais. No caso aqui, a fusão do a. Então, é quando você tem um a. Preposição e esse a preposição ele se une a um a ou as artigo, a um a ou as pronome demonstrativo que é aquele que significa aquela ou o a de aquele, aquela, aqueles, aquelas e aquilo, tá? Não é qualquer palavra começada com a, não apenas essas. Então, quando você tem essa fusão. Você coloca é o acento que chamamos de, gra... de acento grave. Então eu digo para você, por exemplo, fui à festa. O que que ocorre neste caso? Quem vai? Vai a. Então isso é uma preposição. E festa, festa pede o artigo a porque é uma festa definida. A soma desses dois as, me dando apenas um, se chama crase. E eu marco isso com esse acento viradinho para lado de cá, ó, que se chama acento grave. Tá? O acento agudo é esse que a gente usa aqui, ó, em público, em ministério, tá vendo? Esse aqui é o acento grave. Então por que razão nós usamos o acento grave ali em cima em restrito à linguagem? Olha, o que é restrito? É restrito a. Então pede a preposição a. E linguagem é uma palavra feminina no singular. Então pede o artigo a. A soma desses dois aqui é que me dá o a com acento grave indicativo de crase. Um bom teste para você saber se tem ou não acento grave indicativo de crase é você trocar a palavra feminina por uma palavra masculina. Se você em vez de festa você dissesse baile, veja, você teria que fui ao baile, quer dizer, quem vai, vai a mais o o artigo de baile. Então, quando você passou para ao, é porque temos preposição mais artigo. Então, aqui também é preposição mais artigo. Igual aqui em cima, se eu trocasse linguagem, por exemplo, por uma palavra masculina qualquer, acesso, eu iria dizer restrito ao acesso. Pronto, resolveu o meu problema, certo? Então, vamos lá. Por que razão é obrigatório o uso do acento grave indicativo de crase aqui? Letra A diz assim. Na linguagem formal, quando ocorre o emprego da preposição A entre dois substantivos femininos, o A será craseado. Primeiro que não existe essa regra. Segundo, que restrita não é substantivo, isso é adjetivo. Restrita dá uma qualidade, então isso é adjetivo, tá errado. Letra B. Linguagem exige o complemento é, que, que o complemento seja regido pela preposição A. E depois de restrita, de acordo com o contexto ao artigo definido feminino singular, está errado, é o contrário. Restrita é que exige a preposição, e o artigo é pedido pela palavra linguagem. Letra C. Restrita exige o complemento seja regido por preposição a. Sim, o que é restrita é restrito a. E antes de linguagem, de acordo com o contexto, ao artigo definido feminino singular. Sim, exatamente o que eu expliquei aqui em cima para você. Então, letra C, resposta correta. E a letra D, restrita, exige a preposição a. E antes de linguagem, de acordo com o contexto, existe a possibilidade do emprego do artigo indefinido. Indefinido, não, definido. Os artigos definidos são o, a, os, as. E o indefinido, um, uma, uns, umas. Então, o que se pede ali não é artigo indefinido, é artigo. Definido. Viu quanta coisa você aprendeu em uma questão? Pois é, veja a outra. A outra que aparece aqui diz assim: de acordo com o gênero textual a que pertence o texto Conceitos da Vida Cotidiana, pode-se afirmar que o mesmo tipo de linguagem utilizada está exemplificado a seguir. Com exceção de. Então aqui está falando o que o mesmo tipo de linguagem. O que, que a gente percebe? Veja, ao dizer aqui, ó, é conceitos da vida cotidiana. Pode se afirmar que o mesmo teço, é, tipo de linguagem utilizada está exemplificado a seguir, com exceção de. O que, que nós vamos perceber nesse caso aqui? Nós vamos perceber que, lendo o texto, claro, eu ia colocar o texto inteiro aqui para você, se é um texto que fala de conceitos da vida cotidiana, é um texto que está usando uma linguagem mais formal, tá? Que está usando uma norma mais culta. Tá, então tem um grau de formalidade aqui dentro. Então você vai ver que quando eu uso na letra A, jogadores de futebol podem ser vítimas de estereotipação, nós temos algo que cabe muito bem nessa linguagem formal. Se fosse uma redação de concurso, você poderia usar isso sem problema algum. Então essa daqui tem o mesmo tipo de linguagem. Quando diz na letra B, a linguagem é usada de modo informal em situações familiares, reuniões entre amigos. Sim, tá? Também caberia até na sua redação de concurso, tá? E aqui aproveita para explicar o que é essa linguagem informal. É aquela que você usa em situações familiares, reuniões entre amigos. E depois, na outra, o preconceito linguístico é uma forma de discriminação que deve ser enfaticamente combatida. Sim, mesmo o uso formal do nosso texto que lá em cima aparece. Agora, na letra D, quando se diz: se não se resolve as questões adequadamente, a gente pode correr o risco de termos sérios problemas no futuro. Primeiro, que aparece aqui a gente e o termos. Não, a gente não vai usar a forma a gente, nós teríamos que usar num registro formal nós, nós podemos correr o risco, então aqui existe uma linguagem diferente, afinal de contas aqui o registro ele é e informal, como exatamente explicou na letra B, que a linguagem é usada de modo informal em situações familiares, reuniões entre amigos e etc. Então observe que poderia também perguntar onde é a marca de oralidade. Isso aí é uma marca de oralidade, viu? Assim a gente aprende a resolver as questões e assim a gente vai aprendendo a, o conteúdo cobrado pelo Instituto. Cursuplan. É, por essa razão, eu criei o um curso de português para a Câmara de Itajubá é, e eu faço nesse meu curso 100 questões de língua portuguesa da banca Instituto Consulplan. Observe uma coisa interessante. Duas questões você aprendeu tanta coisa. Imagine 100! Então, aqui, como esse curso funciona? Eu passo para você uma prova do Instituto Consulplan, você vai fazer, você vai corrigir esta prova, e depois que você corrigir esta prova, você vai, vai anotar as suas dúvidas, você vai assistir ao meu vídeo. Lá no meu vídeo eu começo explicando o texto para você. Mostrando para você como você faz para ler esse texto uma vez só, sem precisar ficar lendo o tempo todo. Dicas que aparecem aqui nesse texto que fazem você garantir questões e as pessoas não dão ideia para essas informações. Aí eu vou para a primeira questão. Começo a explicar o enunciado. Então eu mostro aqui para você possíveis conceitos que você não conheça. Eu mostro para você aqui possíveis pegadinhas da banca, tá? E aí eu vou para as opções. Vamos supor que esta questão envolva a diferença de objeto indireto para complemento nominal e adjunta de nominal. Então, eu explico isso daqui para você e, em seguida, eu faço a questão. Então, eu mostro por que a resposta é A e não B, como todo mundo pensa. E também faço a C e a D, tá? Aí você vai parar. Fazer as anotações no seu caderno a respeito do enunciado dessa diferença. Aí vamos para a segunda questão. A segunda questão envolve a diferença de compreensão do texto para a interpretação do texto. Eu explico e faço a questão. Bom, não é? É assim que a gente estuda de uma maneira direcionada para o concurso público, certo? É, e se você ainda tiver dúvida, você manda para mim. E eu respondo diretamente para você. Lembrando que eu também trabalho com alguns PDFs. Por exemplo, você tem que estudar conjunção, você tem que saber conjunção. Então, eu tenho lá um PDF de uma página, uma coisa simples, rápida, mas certeira. E aí você terá esse PDF para imprimir ou apenas estudar no seu computador. Certo? Bem, se você é, vai fazer o concurso para nível médio ou para cargos de analista administrativa, analista de recursos humanos, designer gráfico, jornalista e tradutor e intérprete de libras, nós teremos também uma prova discursiva. Para o nível médio, eles estão chamando aqui de redação, para os cargos de analista administrativa e etc., chamando aqui da dissertação. Todas duas sobre conhecimento geral, tá? Normalmente cobram aqui a questão da atualidade. Veja o que aqui diz, serão considerados aprovados apenas os candidatos que obtiverem o percentual mínimo de 50% de aproveitamento total de pontos da prova discursiva. Ah, por 50% é muito fácil da gente conseguir. Mas primeiro você tem que lembrar que aqui está dizendo que será aplicada a prova discursiva de caráter eliminatório, quer dizer, você tem que fazer no mínimo 50%, mas ela também é Classificatória. Então você não pode fazer só 50%, tá? Você tem que fazer uma maior nota possível aqui dentro. E como você faz isso? Como você é avaliado? Então veja que aqui aparece a forma como eles avaliam a redação e a dissertação, nível médio e os níveis superiores apresentados aqui. Então, veja que a parte de ortografia, pontuação, a apresentação, então elementos simples, margem, parágrafo, legibilidade, será que a sua letra tem algum vício que você pode perder ponto? Porque cada errinho que você tiver, você perde 0,25 pontos. Tá? Então, se você tiver aqui, por exemplo, quatro errinhos é, com um problema na sua letra, já um ponto você já jogou fora. E aqui nós temos o total de cinco pontos. A parte de morfo, sintaxe, morfologia e sintaxe. Então, aqui dentro entra concordância, entra regência, crase, né? Emprego de, de pronomes, a colocação pronominal, cada errinho. 0,25 pontos. Está aqui, 5 pontos no total. Seleção vocabular. Por exemplo, você está tendo marcas de oralidade? Eu falei sobre marcas de oralidade agora há pouco com você na sua redação. Será que você está usando a linguagem adequada a, a essa norma culta necessária no concurso? Cada errinho, 0,25 pontos, valendo aqui o total 3 pontos. Coesão e coerência sempre estão cobrados no concurso público. Então, aqui ó, você sabia que você tem que unir um, uma oração a outra, você tem que unir um parágrafo ao outro, como você está unindo uma palavra a outra, a gente normalmente não presta atenção nisso. E isso tem um peso tão grande que meio ponto cada erro. São seis. Pontos para esse item que a gente normalmente não presta atenção e a questão do compreensão e conhecimento do conteúdo proposto observando aqui dentro a argumentação, por exemplo, que você usa, né, a forma como você está trabalhando aí esse gênero solicitado meio ponto por erro também seis pontos. Então aqui nós temos o total de 25 pontos e você tem que fazer o máximo possível. Por isso que nós lembramos que a redação de concurso é uma redação muito técnica. É você aprender a técnica para fazer essa redação e lá fazer para você ganhar o máximo de pontos possíveis. Não é você simplesmente chegar lá e escrever alguma coisa, não é isso, tá? Bem, quando eu falo disso tudo, várias dúvidas aparecem, não é? Como que eu entendo o tema para eu não fugir desse tema? Eu preciso entendê-lo, porque então eu posso fugir ou tangenciar. Como utilizar o texto motivador, caso tenha um texto? Como que eu organizo as minhas ideias? Como eu faço uma boa introdução, uma boa conclusão? Como eu argumento de forma convincente no meu texto? Porque tem que ser de uma maneira convincente, existem técnicas para isso. E a propriedade vocabular? Eu estou cuidando da questão do vocabulário? E a parte relacionada à coesão? Eu estou sabendo unir. Né? Palavras, unir orações, unir os parágrafos. e é lógico que isso também vai atingir diretamente a coerência. Meu texto está coerente. E aí entra a questão de margem de parágrafos, de conhecimentos ortográficos, gramaticais, letra. Tem gente, por exemplo, que faz o "I e faz uma bolinha e não tem bolinha e tem pingo. Então, isso daqui é um erro ortográfico. Igual fazer o J e não colocar o pingo, isso é erro ortográfico. Daí, a gente também avalia a sua letra e passa orientações para você. É, eu tenho também. Esse meu curso de redação Instituto Consulplan são redações com orientações e correções individualizadas feitas por mim. Não é monitor quem vai corrigir a sua redação, sou eu, tá? Com 40 anos de experiência em concursos públicos. E isso de acordo com a sua banca tenho vídeo-aulas com orientações sobre a produção de texto. Então, eu tenho vídeo sobre introdução, sobre argumentação, que é o dentro do desenvolvimento. Eu tenho sobre conclusão, sobre a questão da parte estética da sua redação, Tá, com dicas a respeito de letras, por exemplo. Temos aqui né, o PDF, então temos PDFs, por exemplo, de expressões que você pode usar para unir ideias, unir parágrafos, indicação de temas, material para ampliação do seu repertório cultural tão pequenos textos que fazem você saber argumentar melhor e. Pacotes com quatro redações corrigidas por mim. Então, primeiro você assiste aos vídeos, lê o material apresentado e, em seguida, você faz a sua primeira redação. Eu vou corrigir a sua redação de acordo com a banca, de acordo com o seu concurso. Vou fazer anotações na sua, na sua redação e vou também enviar para você é, áudio explicando pontos essenciais. Pronto! Você recebeu essa redação, você é, leu o que eu pedi novamente, ou assistiu ao que eu pedi novamente, aí você parte para a segunda redação. Eu faço o mesmo processo. Depois a gente faz a terceira e a gente faz. A quarta. Chegando na quarta redação, você, tendo seguido o que eu pedi, você com certeza estará fazendo uma redação para tirar um notão aí e até fechar essa redação, se você é, se dedicar, não é mesmo? Bem, se você gostou da ideia aí de estudar português comigo, né, em questões, ou a redação comigo, Tá? De uma maneira bem direcionada, eu convido também você a conhecer o curso de informática do Paulo França. Você vai ver que você aprende informática de verdade. Tá? E pode ter certeza, com as aulas do tio Paulo, você pode fechar essa, essa, essa prova de informática. Também temos a possibilidade aqui de você adquirir a dobradinha português e informática. Dois professores muito experientes e você pode fazer esse curso por um valor muito humano. Entre em contato aí com o nosso WhatsApp para que a gente possa ajudar você a realizar o seu sonho de passar nesse concurso público. Muito obrigada, fique com Deus. Paz e luz para você.